abri a porta porque eu tava, Silvio, pedi pra deixar aberto, você me falando? Aí você não fecha essa porta não, viu? Ao vivo, vai lá ver lá a mensagem pra turma acompanhando aí, na live. Peraí, galera, tá sem óculos, tô fazendo. Ao vivo, pessoal! Dois corações e uma história. O pessoal que liga aí e participar, você vai marcando o um nome aí, viu, Canzela? No papel, pega o telefone para o grande sorteio. Biscatinho, Scooby-Doo ligou aqui. Já ligou os dois? Aham. Então vou marcar aqui no papel. Scooby-Doo e o Zé da Biscatinha, né? É isso aí. Curtindo e aproveitando. O sucesso está no ar. Sorteio, ó. Zé da Biscretinha e Scooby-Doo. É isso aí, curtindo e aproveitando cada dia. Cada dia. Dois corações e uma história, Zezé de Camargo e Luciano na programação. O pessoal já interagindo conosco aqui, passando o zap zap pelo telefone 99963-5589 e também o telefone zap do Ganzelito 99996-6644. Vamos lá! Boa noite, amor Canzela. Aí, Canzela. Aqui é Camila. Coloca meu nome no sorteio do banner. Ô, Camila. Vou pôr o nome da Camila aqui, ó. A Camila no sorteio do boné. Aí, colocamos a Camila já. Que beleza. Obrigado, viu, Camila? Sucesso pela participação, hein? A Camila interagindo conosco aqui, ô, Ganzela. Aí, que beleza, Ganzela. Sucesso. Olha o pessoal interagindo. 11 e 18. É o programa apito final. Ó, esse aqui, o áudio não veio completo, não. Boa noite. Quem tá falando? Põe o nome, viu? Passa o zap, mas põe o nome. Boa noite. Quem tá falando aí? Alô, José Antônio Elias. José Antônio Elias falou comigo hoje que você não tá mandando um alô para ele, Ganzela. Vamos mandar sim para ele, sim, José Elias, para vocês. Manda um alô pro José Elias, tá te ouvindo lá na Rua Com Sucesso. Tá lá o José Reis. Alô, José Reis. Alô, José Reis, aquele abraço para vocês escutarem. Isso, José Reis tá te ouvindo. Sabe quem tá te ouvindo também, Ganzela? Quem Na está ouvindo? sintonia aqui, o José da Bicicletinha. Olá, o Zé da Biscretinha, tá para você também. Alô, Zé da Bicicletinha, tá acompanhando nós. Um abração para ele, também a Fofa. Manda um abraço também, sabe para quem? Na sintonia conosco aqui, o William Atleticano. Alô, William, O William atleticano. Atleticano Pedreiro, também o Salmir ouvindo nós, Salmir Atleticano, lá de Goiás ouvindo nós. Alô, Salmir, atleticano. A Cleusa, lá na Josefina Alô, Rios. Cleusa, que Deus Um abençoe abração para vocês. o Zé. Alô, O Zé. Zé também na Josefina Rios. Que Deus abençoe cada um de vocês. O Vanderlei, lá na rua Francisco Gibran, que ama e gosta muito do programa do Otávio Silva, e na sequência ele fica ouvindo a nossa programação, apito final, e gosta de saber as notícias do esporte. Lá na nossa rua, né, Alô, Vanderlei, manda um abraço para ele, Vanderlei. Alô, Vanderlei, aquele abraço para você, que Deus abençoe cada dia. Então vamos trazer para a turma aqui, Ganzela, lá o euro. O euro hoje está R$ 6,47. Já o dólar está R$ 5,37. Agora 11h20. Manda um abraço pro Scooby-Doo, o Matusalém. Alô, Matusalém, aquele abração para Um vocês. abraço para Dalila também Alô, acompanhando Dalila, nós. aquele abração para O nosso vocês. querido diretor aqui da Alô, programação, Thiago que deu essa Bernardes. oportunidade para nós, diretor Thiago Bernardes. Alô, Thiago Bernardes. O Bitcoin, pessoal, o Bitcoin hoje valendo R$ 192.874,18. Daqui a pouquinho, a Lotofácil está chegando por aqui. Será que teve contemplado, Ganzela? O que que você acha? Teve ganhador hoje? Com certeza. Você acha? E será que teve ganhador de Minas Gerais, da Lotofácil?
Então, daqui a pouquinho, a Lotofácil está chegando aqui, a Aquino também. Antes, primeiro, vou mandar lá para o José Antônio Elias, que vai ouvir uma música bem bonita agora, do Zezinho Barros, Volte Amor. Daqui a pouquinho, tem mais Zap Zap, 11h21, na melhor, 104,9. Oferecimento todo especial, Lanchonete do Ganzela. A lanchonete que mata a fome de verdade. Rua Francisco de Branho, número Ganzela. 571. E também Bomboniere Ponto Doce, com seu meu nosso certificado de contribuição. Super Minas Cap 1121, Zezinho Barros, Volte Amor. Alô, José Antônio Elias, essa é pra você. Alô, pessoal da Fazenda Bica d'Água. Alô, Nil Jonas. Alô, Eliana Nunes.